You go, you go, ooh,
se a dor fosse aqui, as pessoas terminaram se falando as pessoas. Se não fosse com vocês, a gente não estaria aqui. Mas o que interessa é o que precisa. Eu agradeço muito ao Pai do Céu por ter me dado essa vida maravilhosa. Eu amo muito. Home. I was a king, I had a golden throne.